De junho de 2022, cidade de Licínia, sul de Minas Gerais. Boa tarde, meu amigo Leninho. Boa tarde, Luzinho. Estou aqui do lado do Tenente Saldanha, do piloto do helicóptero do SAMU, do Corpo de Bombeiro. Tenente, qual o motivo desta vinda sua, do helicóptero, do pessoal aqui na cidade de Licínia para esta ocorrência? Nós fomos solicitados através da Central de Regulação do SAMU, do SISU, né, consórcio aqui do sul de Minas, para fazer uma transferência de uma criança de 11 anos aqui da cidade para o Hospital Alzira Belano de Alfenas. E qual é o tempo gasto no voo de Licínia dentro do estádio Zé Rizal, que é o campo de golfe, até a cidade de Alfenas? Daqui para Alfenas são 18 minutos. Nós gastamos 26 para chegar, né, de Varginha para Licínia, mais 18 agora para Alfenas. Muitas pessoas vê o helicóptero sobrevoando Licínia, acostumou com o helicóptero vermelho. Por que esse helicóptero é branco? Esse helicóptero, ele é alugado. Então, como a pilotagem ela tem um custo mais alto, não é monetariamente vantajoso. Então, foi feita só a identificação, porque ele não é de propriedade nem da Secretaria de Estadual de Saúde, nem do Corpo de Bombeiros. Então, foi feita só a pilotagem mesmo durante o uso aí durante o contrato. Tenente, uma coisa que é bom ressaltar, Luizinho e todos que te acompanham pelo Facebook: talvez tenha uma ocorrência à noite, como você me disse. As pessoas talvez ficam nervosas: ó, o helicóptero não pôde vir à noite. O porquê o helicóptero não pode ser deslocado aqui para Edicina, para a nossa região, à noite, para as pessoas ficarem cientes disso? A operação com a aeronave, no caso do helicóptero, ela é realizada durante o dia, né? Então, do nascer até o pôr do sol. No período noturno, a gente tem algumas restrições legais, por conta da Agência Nacional de Aviação Civil e questões de segurança também. Porque no período noturno, como nós, via de regra, a gente não pousa em local preparado, né, aeroportos ou helipontos homologados, existe muito risco muito grande de obstáculos, né, fiação, às vezes uma torre não iluminada. Então, esse tipo de coisa oferece um risco muito grande para atividade aérea no período noturno. Muito obrigado ao Tenente Saldanha. Luizinho, esse pessoal aqui merece o nosso carinho, o nosso respeito. Está sempre salvando vidas aqui em Licínia. Não mede esforço para estar aqui na nossa região também, com a cidade muito próxima, mas eles estão aqui até nas mais distantes. Então, que Deus te abençoe. Muito obrigado pelo carinho. Então, daqui a pouco, voo pela vida na cidade de Licínia. Muito obrigado. Muito obrigado.